O tema de hoje é sobre a minha vida profissional. O primeiro meu trabalho, quando eu comecei, foi vendendo pedra. Vou logo dizer para que é, pode entender errado. Pedra para construção. Uma lata de pedra era 5 cruzeiros na época. Eu me levantava 4 horas da manhã, eu e meu avô. Ia pegar as latas de pedra que o povo estava fazendo na estrada de areia branca, a gente ia pegar as pedras lá. Apanhava as pedras e trazia lá para casa. Chegava lá em casa, pegava um negocinho assim de couro, abraçava a pedra, acabava metia o martelo. Aí teve um dia que eu abracei a pedra, o martelo quando bateu, a flepa da pedra subiu e bateu no meu olho. Aí o meu avô disse, ninguém vai mais quebrar pedra, porque se furar um oi, o dinheiro das pedras não paga. Então até aí eu parei mesmo de vender pedra. Graças a Deus. Segundo trabalho, foi carregando água do chafariz, numa roladeira, vendendo nas casas. Era 5 cruzeiros, de 5 não passava, gente, vendia de 6, 7, 8 da manhã entregando água nas casas. Quando terminava, estava morta de cansado e morta de sede. O dinheiro que eu apurava, eu comprava água para beber. Tá. Terceiro trabalho, lavar roupa de ganho. Eu lavava roupa de ganho. Fala, não me diga! Peguei uma roupa do advogado. É só toalha de rosto. Tinha 19, de banho tinha 20, só toalha. Aí vamos pra roupa. Menina, quando eu peguei na calça do médico, que enfiei a mão pra olhar assim, alguma cor dentro, um cheque completo, todo assinadinho, o cheque. Eu deixei a roupa lá e fui bater, era perto a minha casa pra dele, fui bater na casa dele, chamei. Quando eu acabava toda me tremendo com o cheque na mão, entregando o cheque. Porque tinha vindo o talão completo. Foi, que nada foi desse jeito. Foi? Outra coisa, interessante, lavandeira de roupa vácuo-vácuo. Porque eu lavava a roupa, mas não sabia engomar. E assim fui. Quando eu terminei de lavar a roupa de ganho, aí recebi um convite. A mulher chegou lá em casa, dizendo que tinha arranjado um canto para mim lá na comunidade de saúde, mas era para lavar a roupa. Aí eu disse, não, lavar roupa, eu lavo em casa. Fiquei em casa, continuando lavando minha roupa. Depois apareceu outra oportunidade. Então, quando me chamaram, era para trabalhar de ASG. E de ASG eu fui. Porque uma promoção dessa não aparece todo dia. Só que depois que a gente trabalha num canto, entra, por exemplo, para ser doutor, às vezes cai para ser faxineira, e quando entra para faxineira, passa na roupa de novo. Então eu arrumando a comunidade, ajeitando para lá e para cá. No passado do tempo, faltou a lavandeira de lá, aí diga quem foi para detalhe já pia de novo. Irene. E assim passei, trabalhando na comunidade de saúde, aí era geral. Era geral mesmo, era ASG, limpeza geral e lavando roupa. Às vezes a enfermeira não ia, eu verificava a pressão. Serviços gerais, minha gente, é geral mesmo. Você enfrenta tudo, você enfrenta, não tá nem aí. Um dia a diretora faltou, eu fui pro canto dela. Enfrentei o canto dela, reclamando com um e com o outro. Mas é bom, viu, aquele pedacinho que a gente pode mandar? É bom demais. Ora, até atender, no lugar do médico eu atendi, diga aí. Dá para vocês acreditar? Eu digo. E se vier, eu atendo de novo. O povo chegava, eu não olhava nem para cara do povo, só botava assim, voltarem, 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 só isso. Uma vez chegou uma pessoa lá com dor dentro, diga aí o que foi que eu passei para a pessoa. Voltarem. Chegou com dor de barriga, voltarem. Chegou com a unha cravada, voltarem. Atrás está aí um dente, voltarem. Chegou com mosquito no ouvido, voltarem. Eu terminei de atender os pacientes, o povo, me sentei na recepção. Quando chegou uma pessoa para informação, aí eu botei, voltarem.
Cheguei em casa, Antônio perguntou o que tinha pra gente e eu, Voltarei. Já tava com essa música de Voltarei, Voltarei, Voltarei. Eu sou tão viciada no Voltarei que pra catucar o meu fogão quando tá entupido é com a seringa com duas gotas de Voltarei. Fogão fica zerado. Sim, gente, eu vendia leite também. 2 litros de leite, aí 2 gotas de Voltarei. Aí tinha uma parte de gente que me pagava, eu botava no bolso. Botava, me pagava os 2 litros, aí eu botava um litro no bolso, o outro no outro. Chegava, pronto, Antônio. A mulher comprou 2 litros de leite, mas só pagou um. Porque o outro eu queria jogar bingo. Aí eu saía de casa, na época chovia. Saía de casa com 4 litros de leite, chegava nas casas com 6. Cada um, eu não tenho aquelas goteiras, por tomando banho nas goteiras. Aí eu pegava um litro de leite e botava lá, completando. Aí botava no outro litro. Chegava no povo, já com 6 litros de leite, em vez de 4. Aí eu vendia tudinho, tá? Vim vender leite, os 4 litros de leite e os outros 2 por bingo. Joguei. Ei, tá bom, gente. Volta. Aí finaliza com o quê? Voltarei. Maria quer boyzinho. HXH. Vou perguntar o que é. Ei, o que é HXH? Menino, o que é isso, hein? Helena B? Rapaz! Eita, Moreno tá falando. Podemos tecer? Oi! Podemos tecer sim. Você tem uma terciaria, é?